verdade, cara. Tá aqui, juro, na moral. E amiga, você sabe que aqui a gente trabalha com fofoca, né? Eu amo fofoca. É. Eu sou geminiana. Sou fofoqueira para caramba. E eu tô sabendo que você criou um esquema de leis da fofoca. Como é que é esse esquema aí? Explica pra gente, pra gente não infringir nenhuma regra. Lei aqui, da fofoca, né? É o seguinte: se alguém me conta uma coisa e fala não conta, eu não conto. Mas se deixar em aberto e só contar, eu tô contando, né? Eu amo fofoca. Ela gosta de desenhar aquele aviso prévio. Um contrato pra contar fofocas e tudo. Então, se você conhece a Yasmin, por favor, avise a ela que ela não pode contar fofocas que você contou pra ela a ninguém, tá bom? E a primeira fofoca que eu quero saber é se você permanece solteira ou já tá de romance com alguém. Porque eu sei aí que tem um negócio de 2 anos. Você não sabe nada. Eu ia falar que tem um negócio seu que é 2 anos. Que 2 anos, mulher? Que você disse que ia ficar 2 anos solteira. Como você sabe disso? Ah, amor, eu sei de tudo. Eu pensei que você esqueceu que eu morava na mesma casa que você. Inclusive, no nosso primeiro dia. Cara, juro, eu odiei a Pitá no primeiro dia. É porque eu cheguei igual, na casa e falei, gente, o Léo Dias está aqui, não é possível. Ela começou a perguntar, tipo assim, as coisas mais íntimas possíveis. Eu falei, não é possível, alguém cara. Precisa perguntar. Minha gente, agora, pense comigo direitinho. Eu tava na mesma casa que a Yasmin Brunet, que o Rodriguinho, Vanessa Camargo. Aí você acha que eu... Podia ser que o jogo levasse ela pro outro lado. E eu não tivesse a oportunidade de perguntar. Acabou levando, né, Pitalzinha? Justamente. Depois eu voltei, então, eu tenho um ponto. Então, eu decidi perguntar de primeira, porque eu sou curiosa. Todo mundo acompanhou, né? Gostei com solteira. Segue solteira. Mas segue com a empresa aberta pra receber novos currículos ou a empresa tá fechada? Ah, a empresa tá aberta, né, pra receber novos currículos. Só que não tem currículo. Não tem currículo legal, gente. Eu não sei o que tá acontecendo. O que seria um currículo legal pra você? Currículo legal, tipo, uma boa pessoa mesmo. Sim, mas você caráter. Conhece gente de todos os lugares. Você, tem você tá solteira? Não, tô namorando. Ah, quem é? Quem sabe que um dia noite, eu não sei. Meu aniversário tá vindo aí, muitas surpresas podem acontecer. Ela acabando com a surpresa do casamento. Peraí, você tá noiva? Não, ainda não. Namorando? Ainda não, tô namorando. Não, é que a gente já joga pro sem universo. Sem pressão. Ah, tá, então... Você tá noiva? Eu estou noiva. E você tá casada. Tô casada. E eu tô ferrado. Não, ainda. Vai vir aí. Não, mas príncipe, eu soube numa entrevista que pra te conquistar, a pessoa tem que ser mais estilosa do que bonita. Ah, sim. Eu não prezo muito pela beleza, assim, não. Acho que... Se bem que o seu currículo tem muita beleza, né? Tem de tudo. Eu achei. Tem um pouquinho de tudo. Eu achei que tem muita beleza. Tem? Não sei o que, uma coisa. Tem uns que tem a beleza. Qual é o lookinho que tu não aceitaria do boy pra sair pra jantar com você? Putz. É importante. Camisa de time? Eu gosto. Então. Você gosta? Ainda mais pro Flamengo. Atenção, Flamenguista, vocês estão na frente. Mas nada contra os outros também. Aqui, carioca, né? Flamengo. Lógico. Então, Flamengo até então. Olha. Então, calça skinny. Não pode. Mas assim, daquelas skinny atarracadas. Cada. Estilo sertanejo, né? Os meninos do sertanejo gostam de uma skinny, não sei quem falou. Mas eu gosto também dos meninos do sertanejo. Só não, os meninos do sertanejo, não falamos dos meninos. Falamos da calça dos meninos do sertanejo. Mas aí, quando é muito legal, você faz o quê? Você releva a calça. É que eu sou fácil.